Vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção, só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção, só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção, só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção, só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte.
tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zinepom, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zinepom, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zinepom, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
vez e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vez e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vez e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vez e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, diretor, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 vai, Zineco, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zineco, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zineco, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, toma.
depois e depois. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Depois e depois. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Depois e depois. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Depois e depois. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vez e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vez e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vez e depois, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 vai, joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 vai, joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma,
tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Vai, Zineton, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Vai, Zineton, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Vai, Zineton, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma. Joga, toma, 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 toma.
toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vem, pô, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vem, pô, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vem, pô, vai! Joga, toma, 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 toma. Joga, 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 toma, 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 toma. Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
joga, tona, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, tona, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, tona, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, tona, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme e olho em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma.
tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 vai, Zé, pô, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte. Toma, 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 joga, toma, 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 joga, toma, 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 toma. Vai, Zé, pô, vai! Joga, tona, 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 tona. Joga, toma, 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 toma. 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 Toma, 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 toma. Atenção só me deixa forte, passo firme, olha em frente. Motivação é minha sorte.